Deus, com muito carinho, flutuando nos céus de São Paulo e recebendo uma figura fantástica, uma figura que está brilhando. Você sempre brilhou? Sempre, desde quando eu nasci. Você nasceu brilhando? Minha mãe disse que quando eu nasci, iluminou tudo. Você nasceu rica já ou não? Pobrinha, lá no sítio, imagina, nasci de parteira. Sítio da onde? Lá no Paraná, no interiorzinho. Você é paranaense? Sou, Caixa São Pedro. Nasci de parteira, no sítio, de 7 meses, maior pobreza. Eu não vou perguntar a sua idade, mas eu vou perguntar o seguinte, você é loira natural? Minha família é toda italiana. Ah, então é loiríssima. Meu pai mesmo. Tem os olhos azuis, minha avó, só eu que não. Meus irmãos têm os olhos azuis, mas também ninguém é perfeito, né? Val Marchiori, você é vitrine para muitas mulheres, invejada até. É, você tem essa consciência? Você sabe que eu nunca pensei dessa forma? E como eu é que você pensa? Sabe que eu fico quando feliz? Você se produziu hoje assim pra... Pra mim, eu gosto de me ver... Eu sempre desde menininha, quando eu não tinha condições, eu comprava tecido, levava pra costureira pra fazer meus blazerzinhos, olhava na TV, falava, ah, eu quero uma roupa igual. Eu sempre gostei de me vestir bem. Tanto é que uma das coisas que me incentivou a trabalhar, a vender produtos de porta em porta com 10 anos não, de não, idade... Não, peraí. É. Val, você tá me dizendo que você batia de porta em porta. Sim, vendia pra... Avon, não sei se pode falar. É, pode falar, é verdade mesmo. Vendia Avon por muito tempo. Pra comprar o meu primeiro sapato, meu primeiro vestido. Meu comprou? Pai não tinha dinheiro, comprei. Você lembra deles até hoje Lembrou, ou não? Lembrou, era um sapatinho rosa, assim, pra ir na escola. É. Cor de rosa pra ir na escola? É, rosinha. E o vestido que você comprou também? Era um vestido vermelho, já era vermelho. Você vendia bem? Você é bom de vender? Bom. É por isso que eu falo, eu vendia muito bem. Eu acho que eu sou boa, mas porque eu sempre gostei de falar, né? Eu sempre falava muito. Sei. Em casa eu era a que mais falava. Ah, você gostava quieta, de falar, menino. É? Muito, parece que não, deixa ele falar. Mas eu vendi Avon, depois eu fui vender você máquinas. Você ficou vermelha por quê? É, porque você tá tirando sarro. Eu sou só loira, eu não sou burra. Daqui a pouco... E você ficou rica quando? Olha o preconceito, tudo é preconceito hoje em dia. Loira, morena, japonesa, rica, não pode pobre, falar nada. É verdade, ó. Então. É, você, não eu, é? Eu também é. Acho, você também acha que isso? É uma chatice, eu tenho é certeza, mesmo, sou processada é direta aí. Você ficou rica a partir de quando? Eu tive meu primeiro R$1 milhão aos 19 anos de idade. Você... Uma transportadora, já, com meu pai e meus irmãos. Ah, transportador! É, já fui dona de transportador. Já acabou aquele caso lá do empréstimo para comprar mas caminhão? Faz tempo, né? Já tá pago, já viu, acabou, gente? Já acabou, aí você vai deixar a pessoa bem... É tão... Quem vai pegar dinheiro para comprar caminhões se não for pagar os caminhões? É um absurdo o que falaram. Você, até é hoje uma... você tem transportadora? Tenho, até hoje, meus caminhões estão trabalhando em todo o Brasil. Eu tive uma das maiores transportadoras do Brasil, com muito orgulho. Essa é a sua renda? Sempre foi. Com a minha família. Depois, eu e meu pai, a gente compramos bois, fazendas e investimos em outras coisas. Mas a gente começou o nosso começo com transporte, fazendo todo o Mercosul, levando carne para a Argentina, pódio, quer dizer, frango, trazendo frutas de lá para cá, pescados, pódio é bom, vinhos, né? Pódio. Quem cuida dos seus negócios? Hoje, meu irmão. Mas eu, essa parte financeira, sou tudo eu, tipo, de onde vai investir, o que vai comprar, desde menina. Você tem tempo pra isso? A gente tem tempo pra tudo na vida. Esse negócio de ter tempo é conversa. É? Ah, não tem tempo, não tem tempo. Vê a agenda Posso falar, quando é importante, você arruma tempo. É ou não é? Se for pra conquistar uma mulher bonita, você arruma tempo, não arruma? Val, é difícil ser rica? Tá, é difícil ser pobre, filho, tá louco? É? Difícil não ter dinheiro pra pagar conta. Difícil é passar fome, difícil é ser privado que você quer e não ter, isso que é difícil. Qual é a dificuldade que você passa hoje rica? Nossa, eu faço por muitas dificuldades, mas bem menos quando era pobrinha. Mas não por dificuldades financeiras. Graças a Deus não, viu, Geraldo? Então. Tô muito feliz. Mas dificuldade você encontra sempre, na vida a gente tem sempre problemas, né? Ninguém, não é porque a pessoa tem condições que não tem problemas, não é Olha, verdade? Cita um problema que hoje você gostaria de ver resolvido. Assim. Ah, por exemplo, o nosso país é um grande problema. Quer eu sou empresário, eu pago impostos, eu tenho caminhões que circulam aí, que sabe, são pneus, combustível caro, é um monte de problema que a gente tem. Acho fantástico, né? Você falar essas coisas. Porque ninguém acha que eu sou peru, todo mundo acha que eu já corto tomando champanhe que eu não trabalho. Pois é, você viaja muito mesmo, né? Eu tava numa fase viajando mais, agora eu tô mais quietinha. Por causa de quê? Não, porque meu namorado morava lá. É, ah, o Giuseppe morava em Roma, quer dizer, mora quem? Em Roma. Giuseppe. Giuseppe? Giuseppe. É. E aí eu tava viajando mais pra lá, mas agora a gente deu tempo e... Não tá mais namorando? Não, a gente é uma pessoa muito bacana, mas no momento errado. Você é seletiva?
Isso que eu ia falar, é? Sou. O Giuseppe, sou. O que, que o Giuseppe teve que te levou a ir para a Itália direto? Então, acho que quando a gente, nós conhecemos aqui em São Paulo, né? E ele é muito, assim, muito gentil. Eu gosto de homem do tempo antigo, viu, gente? Eu não sou negócio de moderninha, não. Desculpa, aí não existe homem do tempo antigo. É verdade. Existe sim, o homem que abre a porta do carro, que cumpre o horário. Esse cara sou eu. Você gosta desse cara. Eu gosto, eu gosto do cara romântico. Mas não tem cara do tempo antigo. O cara que é romântico é um cara romântico. Não, mas as pessoas hoje em dia estão tão modernas. Você sai, eu tenho amigas minhas que saem, tipo assim, divide a conta, não cumpre o horário. Ah, parece que tudo muito assim hoje em dia. Não manda flores. Não manda. É verdade. Não fala de amor. Ah, não fala. Hello. Nem poema. Então... Saudade do Roberto Carlos. Eu quero esse cara, sou eu. Ela é fantástica. Você é assim no dia a dia mesmo, em casa, sou, é com as crianças? Pode perguntar. Essa aqui já chegou, já na casa. A Dani, minha assessora. Uhum. Ai, Val, não sei o quê. Vai passear. Falei, que passear? Que eu quero estar em Paris. Hello. Mas eu brinco direto, assim. A gente falou, você estava reclamando aí que hoje em dia não pode falar que é branco, que nada, é branco, vermelho, japonês, que o camarão tá mal passado, o cozinheiro vem de processo e tal. TV é uma chatice hoje em dia. A Ludmilla tá brava com você, né? Pois é, não eu fiquei sei sabendo, por quê. Eu fiquei sabendo hoje isso. Eu acho uma chatice esse negócio. É um absurdo, até porque a pessoa é pública, é cantora, além de se preocupar em melhorar como ela pessoa. Te processou, né? Nem sei, por enquanto eu vi na imprensa, não recebi nada. Mas processar também não tem embasamento legal. Porque você falar que a pessoa tá usando uma peruca e é feia, Mesmo repito que tava feia a peruca, dá processo? Você falou, você comparou com um objeto. Falei que de, a peruca parecia um negócio de bombril, mas era peruca. Fiz 10 elogios para ela antes de falar que a peruca estava feia. Aí me processou, engraçado isso, né? Fala o meu cabelo é amarelo, que eu sou loira, eu também vou processar daqui. Não, pelo amor de Deus, eu perguntei se é loira natural, mas já chega os que eu tenho para resolver. Mas vou falar, é muito chata a TV hoje em dia. Não é a TV, o mundo está chato, eu não é? Eu acho também. Eu acho que a gente tem... Se preocupa com tanta coisa sem noção, eu vou falar uma coisa até sabe? Contra mim, olha, nós temos que acabar com a vergonha dessa hipocrisia. Hipocrisia. Não dá mais para ser hipócrita. Não dá. Eu tenho muitos amigos de todos os tipos e diferentes. Eu também. Amigo xadrez, japonês, preto, branco, gay, laranjado. Branco, preto. Imagina, eu sou racista. Eu falava que até racista eu era, por causa do cabelo da pessoa. Ainda mais você, que é uma pessoa que está sempre no meio de todo mundo dando risada. Aí eu falo, porque as pessoas não dão valor realmente, sabe, um problema de saúde, ajudar as pessoas, fica pegando essas picuinhas. Ai, me poupe, gente chata. Vai ser feliz, minha filha. Hello. Ô, Val, que perfume você está usando? Ah, é da Hermès. Que barato. Já fui pro lado. Que ela tava gravando. É gostoso. Tá fantástico, não precisa nem chegar assim já. Não. Nossa! Gente, nunca aconteceu isso! Foi a primeira vez! Caramba. Senhoras e senhores, estou sendo atacado já! Mas se filmou, foi ótimo! Se filmou? Não, se filmou! Champanhe passa assim. Olha a marca de desejo hoje que você... Ah, eu amo Chanel e... Que é esse vestido da Chanel. Esse vestido da Chanel? E Hermès bolsa. É, Chanel. Bolsas e roupas da Chanel são the best. E sempre usando grandes joias? É, eu gosto. Assim, acho que dá um realce, né? Agora, eu pediria para alguém... Você pode fazer até depois, mas esses sapatos que você está usando... Ah, é do Manolo. Sabe aquela rede da... É lá. Sex and the City. A primeira coisa lá. Fala. Você é da Sex and the City, na Jessica Parker, que ela por causa do sapato. É aquela loira também. Tem um episódio dela que ela vai no apartamento só para buscar o sapato, porque é do Manolo, né? Aí vou até tirar. Jura? Você vai deixar eu ver? Olha, irmão, que bonito. Eu adoro os sapatos do Manolo Blanco. Olha isso. É uma obra de arte, não é? É? É, uma obra de arte. Vai explicando, porque eu não entendo muito. Quer dizer, eu sei que... São lindos. São uma... Sempre tem uma pedra, um... Como é que fala o nome todo? Manolo... Manolo Blanco. Blanc? Blanc. Manolo Blanc. É... Italiano, né? Claro, Manolo. Só podia ser. Manolo italiano. Ferragamo não é mais... Não, não é tão chique. Não, mais, é. Sapato é Louboutin, Manolo Blanc. Louboutin é francês. Louboutin, francês. Chanel, francês. Chanel também francês. Chanel ainda, italiano, eu tenho... Ai... Que tamanho é esse salto? René Calvilla. Aham. Uhum. Esse meu eu nem sei. 8 não é tão alto, não. São sapatos exclusivos, né? São. E você comprou esse onde? Em Milão.
E tem o René Calvilha, que é a princesa que eu tenho, que é a princesa Daiane usava, que são sapatos feitos com joias. É, maravilhoso. E você usa em que ocasião? Ah, uma festa bacana, eu uso. Eu tenho algumas coisas. Uma tarde bonita, tá gostoso São Paulo hoje, né? Até a cidade deu uma acalmadinha com a saída da Dilma, com esse tempo que não tá de sol, né? Deu uma, tá um clima gostoso, assim. Você sairia assim hoje em São Paulo? Claro. É? Pra jantar agora aqui no. Não, dia. Agora à tarde. Agora pra gente tomar um café aqui na padaria. Você anda assim mesmo em São Paulo, né? Pra ir na padaria, você vai a pé? Vou a pé. Ah. É do lado, né? Você nunca usa fusô, tênis e camiseta? Não, nem ferrando. Você faz. O seu personal trainer tá aí. Você faz. Não, aí eu uso roupa de ginástica, né? Óbvio que não. Pra ginástica a gente usa tênis, camisetinha, normal. Você sai pra ir pra academia ou você usa academia do teu prédio? É, você tem. Qual é o prato preferido? Eu? Gente, eu adoro massa. Amo lasanha, espaguete, frutos do mar. Ai, sou italiana, né? Então, por ser italiana, você tem que gostar do meu prato. Qual é o seu prato? O fundo e cheio. Por isso que eu tô magrinha. Eu passo fome. É isso que eu ia te falar agora. Pra se manter assim, você passa fome? Às vezes. Sabe o que eu brinco? Custa caro ficar assim. É, não é caro fácil. Que eu falo assim, esquece o caro. Caro não, custa porque eu falo assim, que as mulheres que mais invejam na outra não é nem a joia, nem o modelito, é a magreza, sabia? É verdade. Mas aí você tem aquela doença, como chama aquela doença? Mas com saúde, obviamente. Eu não fico passando fome. Não, eu digo assim, a lei da compensação. Por exemplo, se eu almoço muito, à noite eu dou uma segurada, como uma saladinha, um peixe. Não é que eu fico sem comer. Tem que almoçar muito. Não, eu gosto de arroz, feijão. Ah, bom, você come ali o arroz, feijão, ovo frito, batata frita? Adoro, amo franguinho, assado. Verdade. É paranaense. Espaguete. Paranaense. Eu malho, eu como bem, eu como com saúde. Não é que eu me privo, eu como chocolate, uma vez por semana eu como pizza. Não é que me privo de comer. Primeira dama do Brasil agora é a Bela Recatada. Tada e do Lar. Então, você comentou isso aí. No meu post, foi. E conta aí, o que você acha? Eu só acho que ela precisa mudar os modelitos dela. Agora que ela é a primeira dama, pode usar mais Chanel, ficar mais chique. Mas pelo menos ela é linda, né? Porque a gente tava feia ali, não tinha, né? Nossa. Se ela precisar de você, você vai lá ajudar? Com certeza. É mesmo? Só me chamar. Hello, querida. Você seria... A gente é loira. Tem muita coisa parecida. Você seria uma ministra das mulheres, do Ministério certeza. Das Mulheres? Ah, com certeza. Ia deixar aquilo lá mais chique, mais glamouroso. Ia cuidar das mulheres. Primeiro, mulher, quando tá menstruada, não precisava trabalhar. Ah, a gente sofre demais. É verdade. Deve ser um incômodo, né? Deve ser primeiro um acho que tinha que ser 10 dias no mês pra mulher quando não, mas quando, assume lá no trabalho, põe aquela etiquetinha que não menstrua lá, como chama aquilo. Então, sabe, porque a gente produz mais quando não tá TPM. Tem tudo isso analisado. Uhum. Já ia começar por aí. Enfim, é cuidar da mulherada. O que está faltando no Brasil, para o Brasil ficar igual ao país que você visita lá fora? Mundo, né? Está faltando mais... O quê? Conta aí. Está faltando mais empenho dos nossos governantes, por exemplo, para a saúde, para a nossa vergonha que a gente tem aqui. Mas o dinheiro empenho, é roubado. Dedicação, o dinheiro é roubado. Parar de roubar, né? Empenho, botar eles na cadeia para os outros não fazerem igual. Porque senão eles não tinham medo até então, né? Até o nosso juiz, que eu sou fã, o nosso Moro, lá do Paraná, hello, hein? A pé vermelho, igual eu... Até ele. É verdade, é vermelho. É vermelho. É verdade. Até não ele. É vermelho, é vermelho. Vermelho, vermelho. É. Até ele não, né, fazer a Lava Jato, a gente não tinha visto até então donos de consultoras presos, ministro. Agora você está vendo que eles podem ser presos. E isso está, eu acho que o medo, porque eles estavam tão assim que era descarado, ninguém tinha medo de mais nada. Uma roubalheira total. Eu acho que é usar o dinheiro de uma forma. Com respeito ao povo brasileiro que merece, né? Você vai entender essa parte agora, que a gente está quase acabando. Tá. Eu tenho 10 mil reais sobrou, não, mil reais. 10 mil sobraram aqui. Não, calma, eu vou chegar lá. Eu tenho mil reais que sobrou do meu salário, pergunta a quem está lá nos assistindo. Tá. O que é que você faz com esse dinheiro? Eu dou na tua mão para fazer o quê? Depende da semana, né? Mil reais? Deixa eu ver. Posso fazer o que eu quiser, assim? Eu quero aplicar esse dinheiro. Ah, você quer aplicar? Eu quero. Ah, hoje em dia tá todo mundo sem dinheiro. Você pega e empresta para amiga 4%. Mas pega o cheque, pega alguma Hello. Coisa. 4% eu empresto. É. 100 mil reais. 100 mil? Você põe um pouco em CDB, tá meio fraco, mas tá bom. Compra dólar, que o dólar Nossa. Tá subindo. Um milhão.
Um milhão já compraria umas 4 carretas, deixaria trabalhar, fazer o Mercosul. Ainda sobrava um troco. É com o cavalinho, as carretas? Cavalo e carreta, frigorífico. Porque frigorífico você pode trazer tanto carga molhada como carga seca. Então, para você que duvidava do poder de administração dessa mulher, quanto custa uma carreta? A frigorífica, 500 mil hoje. A Scania, 280, uma Randon, 250, por aí. Termoquim tá caro, que o dólar subiu. Quanto tá o quilo do café? Quanto tá o quilo do café? Aí eu não sei. Eu sei, eu peguei... Falar no transporte quilo, é comigo. Quilo, é. Você tem euro para viajar? Se eu for falar assim, vamos agora para o aeroporto? Ah, sempre tenho. Euro e dólar tem que ter, porque a gente nunca sabe. Mulher providencial tem sempre essas coisas. E o plástico que é o que garante a viagem, né? É, aquele sem limites. É vantagem, então, gastar? É, mas é melhor que você pagar aqui, vamos supor, uma bolsa da Chanel, vamos falar. Você compra lá 3.500 dólares. Então, vamos botar uns 15 mil reais. Fui no Iguatemi esses dias, a mesma bolsa estava 23. Aí compensa, gente. Peraí, 23 mil reais. Lá, não, 15 não, mil. Não, estamos falando de uma bolsa. Então, de uma bolsa. De uma bolsa. De uma bolsa. Uma bolsinha, uma bolsa. É. Quanto? É. Ah, então, lá fora é 15 mil, aqui 23. Mil reais? Mil reais. O preço de um automóvel, quase? É, tem de 58 mil, por exemplo, da Hermès. Os 58 mil. Se você for comprar aqui no shopping, é 72. Qual é o valor da bolsa mais cara que você tem? Acho que é da Hermès. Ah, não, tem uma de 50 e pouco, né? Você tem uma bolsa de 50 e poucos mil reais? É a da Hermès, que hoje com dólar, 4, então 58 mil. Fora carro, você guia? Claro, adoro dirigir, não gosto de motorista, tenho paciência com motorista, sempre brigo com meu motorista. E qual é outra coisa de valor que você gosta de ter, assim, as joias, né? A mulher gosta de joias, né? Você tem, pergunta de ignorante, porque eu não entendo nada de joia. Você tem joia de quanto? Ah, não sei, ganhei de presente. Você já comprou joia? Já. Já mas comprou. Assim, nada muito... Geralmente eu não sou, de investir muito de joias. Essa você tá usando? Não, essa eu comprei mesmo. Mas eu não sou muito de investir em joias, sabia? Eu invisto mais... Eu gosto de uma joia bonita, não preciso pagar R$1 milhão. Pode pagar 100 mil. Você quer chegar aonde, Val? Hoje, eu, na verdade, eu só quero saúde, ver meus filhos crescerem. Não almejo... Quero ficar bilionária, quero ser feliz, como eu já sou, mas quero um grande amor. Né? Deixa rolar, ver meus filhos crescerem, meus amigos. Não a tua saúde como é que vai? Tá ótima, sempre foi muito boa. A tua família como é que está? Muito bem, minha mãe, meu pai, meus irmãos, minha avózinha com 83 anos, está lá firme e forte. E você a visita constantemente? Sempre. Ou poderia ir mais? Não, acho que a gente, óbvio que a gente poderia ir mais, mas eu estou sempre com ela. Falo quase todos os dias, é agenda, mas eu sempre estou lá. Cada uma vez por mês, pelo menos, eu vou vê-la. Ô, Val, essa resposta que você me deu, continua mantendo o orgulho de ser teu amigo de verdade. Deus te abençoe de obrigada, verdade. Obrigado, querido, por ter me recebido aqui, viu? Obrigada, casa. Já acabou? Já acabou. Rápido, um presente que eu trouxe para os amigos da TV Leão. Eu fico feliz. E a gente vai invadindo a casa das pessoas. Eu sou muito sua fã, porque você é verdadeiro, você é um cara do bem, leal. Eu gosto muito de você. Por isso que, ó, hello. Te amo muito. Eu também. Deus te abençoe. Beijo para você. Minha querida amiga Val tá aí sempre arrebentando e continuará arrebentando. Vem novidade aí na Band, hein? Muitas. Rica. Dá uma risada de rica aí, vamos ver.